cruzamento aí é pro Richardson. E a defesa do Fábio Lima. Cabeceio para baixo, Richardson na primeira chegada do Vozão. É o Felipe Tontini, ele vem de pé direito, espalma Fábio Lima. Bela cobrança do Tontini. E o Fábio Lima evitando o que seria o primeiro gol do Ceará. Avanço Tiradentes, Alan, que bolão pro Aleph, vai marcar o primeiro, bateu pro gol, defendeu o Fábio! Diego Silva pra bola, bateu bem pra defesa do Fábio. Rebote do Tiradentes. Eduardo dominou, leva a bola pra linha de fundo. Chegou na linha de fundo, cruzou na boca do gol pra defesa do Fábio. Boa defesa do goleiro do time do Horizonte. Atento no lance. 38, agora 39 minutos de jogo. É o primeiro tempo de Tiradentes e Horizonte. Jogo no. Tiradentes. Nani Cearense bateu pro gol, pra fora. Escanteio, Fábio tocou de ponta de dedo na bola, mandou a bola para escanteio, goleirão do time do Horizonte. Correu o Thiago Metá, bota a bola na grande área, o de Silva vai entrando, Fábio Lima, que defesa sensacional! Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Carlos, vai o Ferroviário, pode fazer o segundo gol, defesaça ali do goleiro Fábio Lima. Procurando o Rodrigo Vitor, cruzamento para dentro da área, tira ali a defesa, não tirou completamente, Sorim, defesaça ali do Fábio Lima. Oh,
Tavares. Passou bonito o Andrazinho. Vai invadir o Andrazinho, bateu direto. Fábio Lima. Agora ele mostrou porque é o goleiro menos vazado, Danilo. Isso mesmo, Nildo Silva. O Andrezinho colocou, teve a chance de fazer seu primeiro gol com a bola rolando, mas a muralha... Fábio Lima mostrou porque é um dos melhores ou o goleiro menos vazado da Série D. Fadiaram o Luiz Fernando. Cruzamento por baixo. Fábio Lima. A bola desvia na zaga e o goleirão faz uma bela defesa por aí, Danilo. Um puro reflexo do goleiro Fábio Lima. A bola desviou no Rafael, no biquinho da chuteira. E o Andrezinho? Nome do Andrezinho, vai batendo, gol, bateu direto. Fábio Lima faz milagre outra vez. E coloca pra escanteio. Sub... Esqueci de dizer que tinha outro estreante em campo, o goleiro Fábio Lima. Como foi que lembrei? Que tal essa defesa? Lá em cima. E não saiu não, Fábio Lima outra vez. Já morri pra minha vida e agora eu vivo a vida.